Se liga nos pregos. E são pregos de verdade. Tá doendo o dedo. Este pneu conta com a tecnologia Seal Inside, que, ao passar por pregos, não fura. Mito ou verdade? Vamos então checar aqui a pressão. 34.3. Agora a gente vai passar pelos pregos. Vamos ver? Ai, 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 ai. E aí? Vamos medir de novo. Tá baixando? Nada, rapaz. Olha lá, ó. 34.3. O pneu fura, mas na verdade ele se auto-repara, ele se auto-conserta. Graças a esse gel que ele tem no interno dele, quando existe uma perfuração, um prego aqui no caso, apenas o prego saia, ou mesmo que ele fique, esse gel tampa lá e não deixa ele perder ar. Então ele acaba sendo um pneu que não perde ar, não murcha. Muita gente fura o pneu, nem percebe que o pneu furou.